lembrança é azul. Fabiano Prefeito 45 está de bem com a vida e nos braços do povo. Na mega caminhada Onda Azul 45, a cidade parou para acenar para o Fabiano e abraçar o próximo prefeito que vai botar as coisas no lugar. A mudança é sonhar sem medo, a mudança é ter trabalho, a mudança se chama emprego. A mudança é azul, a mudança é acordar cedo, a mudança é ter salário, a mudança se chama emprego, a mudança é de norte a sul, a mudança é sonhar sem medo, a mudança é ter trabalho, a mudança se chama. Chegou a hora da gente dar um salto, olhar pro alto e formar uma corrente, de ter alguém do nosso lado, que seja honesto, sincero e competente, o homem certo, no lugar certo, que na palavra a gente possa confiar. Fabiano é o nome, é, ninguém duvida, tá com o pastor de Assis, agora vamos renovar, vai junto com o povo, tá na hora de mudar. 45 é 45, agora é Fabiano, é mudança pra valer. 45 é 45, agora é Fabiano pra Nerópolis crescer. É mudança na saúde, cultura, educação, o comércio que é mudança, também a zona rural. Cuidar da limpeza pública, emprego e segurança, agora é Fabiano, a verdadeira mudança. 45 é 45, agora é Fabiano, é mudança pra valer. 45 é 45, agora é Fabiano, nunca me esquecer. 45 é 45, agora é Fabiano, é mudança pra valer. 45 é 45, agora é Fabiano, pra Nerópolis crescer. Fabiano tá com o povo, ele tá com a gente, é a força do Fabiano, é competente, Nerópolis agora. Vamos lá.
trate bem o povo. Eu quero alguém que sabe o que o povo quer. Alguém do nosso jeito, alguém de confiança. Eu quero Fabiano, a verdadeira mudança. Chegou a hora de Nerópolis experimentar a verdadeira mudança com Fabiano e Pastor de Assis. 45. Tá no meu peito, é Fabiano, nosso prefeito. A verdadeira mudança é Fabiano e Pastor de Assis. Competência e força pra trabalhar.